de EPI, de manejo, para que vocês não se exponham, né? Para que a população indígena... Isso aí é um ferimento que eles fizeram à nossa comunidade. Isso aí é uma tristeza enorme para nossas crianças, nossos anciões. E é isso que eu quero falar para todo mundo, que venha cuidar mais da natureza. Lá do outro lado aí, ó. A gente utilizava o rio, a minha comunidade, no banho, na pesca. Utilizava o rio para molhar nossas plantas. E agora nós ficamos sem o que fazer, né? Que nem as plantas podem molhar mais, que diz que ele agride o solo da terra. Valeu, Lio. E de qualquer jeito em contato com esse rejeito, né? Para mim, aqui agora na beira desse rio, é muito triste, porque a gente lutou contra essas mineradoras e agora a vida saudável que nós tanto luta para o nosso povo, nosso rio, nossos peixes aí tudo podre. É muito difícil. O pessoal está com um projeto das caseiras. Não, não, correto. A senhora tem algum problema de saúde? Não. Toma algum remédio? Para! Para!